Do Sul. Minhas respeitosas saudações tradicionalistas a todos, nesta 46ª Ciranda Cultural de Prendas no Rio Grande do Sul, em sua fase estadual. Sou Letícia Lopes do Carmo e é com muito orgulho que venho da bela cidade de Parobé, da minha entidade mãe, o Departamento de Tradições Gaúchas, Querências da Leia, e da minha querida 22ª Região Tradicionalista, de onde trago a honra de primeira prenda juvenil. A Ciranda Cultural de Prendas é o evento que valoriza a figura da mulher gaúcha, que traz em si valores e ideais deste chão. E para mim, é um orgulho imenso poder fazer parte e ser representante desta brava raça, que traz e leva seus cantos e encantos por onde passa. Como já escreveu Paixão Cortes em seus livros, ser prenda verdadeiramente é uma opção corajosa e digna do melhor reconhecimento. Fazer-se prenda quando há uma gana de outras ofertas é o atestado vigoroso de um predicado especial, muito mais valorizado pelas conquistas femininas da atualidade, representadas principalmente no direito da escolha e na vontade própria. A mulher, apesar dos olhares desconfiados da sociedade na época, acabou se inserindo no tradicionalismo naturalmente. A primeira anfitriã do movimento foi Dona Fátima Dávila, mãe de Paixão Cortes, pois as reconstituições das danças que Paixão pesquisava e as reuniões do Grupo dos Oito se realizavam em sua casa. E o 35 CTG, nos seus primórdios, em 1949, obteve a figura de Lori Kerpen, com o papel de posteira da Invernada das Prendas. Desta forma, faço minha homenagem a todas aquelas mulheres guerreiras que, através dos séculos, vêm fazendo história e que nos deixaram o seu legado, a sua honra e, acima de tudo, a sua garra. Dando início à minha prova oral, falarei sobre o tema sorteado. Como podemos evitar atitudes pessoais ou coletivas que deslustrem e venham em detrimento dos princípios da formação moral do gaúcho? Ao pegar esse tema, me recordei muito da Carta de Princípios, documento assinado no 8º Congresso Tradicionalista na cidade de Taquara, 22ª Região Tradicionalista, a qual represento. Este tema vem de encontro ao 14º item da Carta, que fala mais ou menos a mesma coisa. Nós, como tradicionalistas, devemos ter a consciência de que todos os nossos atos devem ser em prol do movimento e nunca em benefício de si próprio. A Carta de Princípios visa o bem coletivo do tradicionalismo. E nele, nós temos, nessa carta, nós temos os itens que nos norteiam para cada atitude que nós devemos ter. Consequentemente, isso também vale para nós, no nosso pessoal, no nosso movimento pessoal. Muito obrigada.
A poesia sul-riograndense, nas imagens que o poema mostra, revela homem e natureza, alma e sentimento. São as palavras timbradas no papel que elevam cada fragmento de terra desta terra amada. E é o recitador quem se torna água e adubo para fazer essa semente germinar, crescer e dar seus frutos e flor. Dando início a minhas apresentações artísticas, interpreto de Júlio César Paim, Senhoras de Si. Então, ali. Não me perguntem seus nomes, que elas estão muito além. Muito além de um nome de mulher. Que mistério há em seus olhos? Que magia envolve a alma dessas mulheres antigas que transcendem o preto e o branco das próprias fotografias? Sem falar nada, me dizem muito. E quanto mais envelhecem, parecem mais coloridas. Como se, a todo instante, uma cor nova viesse a se fundir à fria moldura de prata que envolve suas vidas. Às vezes, me parece que saem de si e invadem a minha alma, reinventando a vida. Ah, essas mulheres! Não sei se pararam no tempo ou se, por serem fortes, fizeram o tempo parar nas fotografias. E aí, por mais que me esforce, não consigo vê-las com a simples representação de antigas formas femininas. Vejo-as como senhoras do meu sonhar, que de manhãzinha cortam algumas linhas da camisola azul do céu para que a menina dos meus olhos possa brincar com as primeiras réstias de sol. Ah, essas mulheres singulares com ares de nostalgia. Só elas têm o dom de transcender as próprias fotografias. Quando nossos olhares se encontram no alto pensar da sala grande, meu coração quase para. E o parapeito do meu peito estremece e quase perde a sustentação. Há quem queira me fazer crer que seus olhos escondem angústias. Que um longo esperar bordado em ponto cruz as fez envelhecer uma única noite de estrela. Que havia uma flor no cabelo que não apareceu na fotografia porque alguém a colheu antes de seu tempo. Eu não consigo vê-las assim. Até concordo que em seus lábios ficaram algumas palavras de amor que ninguém ouviu. Que muitas flores ainda estão guardadas em meio às páginas do velho livro de poesia que até ontem ninguém abriu. Mas eu não posso acreditar que seus olhos fossem tristes e solitários. Creio, sim, que por recato seus olhos só brilhassem sob lençóis de luar. Às vezes me sinto uma delas, que fez de um tempo de espera um novo romance a esperar. Ou, quem sabe, eu seja aquela que se fez concha no mar e se fechou em si, na certeza de que um dia alguém viria para desvendar o brilho de olhar. Estão ali. Não me perguntem seus nomes, que elas estão muito além de um nome de mulher. Às vezes, me parece que saem de si e invadem
a minha alma reinventando a vida. Bordam cortinas de estrelas e fazem sala aos meus sonhos. E dançam leves ao vento sob lençóis de luar. Cada vez mais senhoras de si estão ali em preto e branco, o mesmo mistério no olhar. Será que sou a projeção de um sonho delas? Ou será que sou aquela que um dia fez o tempo parar numa fotografia? Muito obrigada. Dando continuidade às minhas apresentações, dançarei como dança tradicional o Tatu de Castanholas e como dança de salão, a valsa. Peço ao meu peão, Guilherme Ochoa, que me acompanhe nas danças. De pano, corpo de trapo, olhos de retrós. Encantaste as meninas de outrora, que agora são mães e avós. Encantaste as meninas de outrora, que agora são mães e avós. Ninguém mais
mais te lembra a bruxinha de pano. De ti só ficou a saudade cruel, nos trapos de chita, num fundo de mala, nos restos de linhas de algum carretel. O mundo hoje é outro, os homens mudaram e até as... Encerrando minha apresentação, agradeço a todas as pessoas que forjaram a base para essa minha caminhada até aqui. Em especial, a ti, meu pai, por todo o apoio que tu me deste sempre. Tu és o personagem principal de uma história encantada que nunca terá final. E me despeço, desejando voltar logo ao meu pago. Mas enquanto a volta não chega, trago o Rio Grande na estampa, no sotaque e no cantar, renovando a cada mato o sentimento terrunho e a certeza de que ainda somos os grandes herdeiros desta querência gaúcha. Muito obrigada.